Fala galera, sejam bem-vindos aqui ao canal e no vídeo de hoje aqui estou trazendo a última atualização do Shadow Fight 2 para vocês com o jogo totalmente infinito, tudo completo, os mapas desbloqueados para vocês, tá bom? Memória APK atualizado do Shadow Fight 2, então é importante que vocês se inscrevam no canal, deixa o like no vídeo e comenta para tá conseguindo baixar o APK, tá bom? Memória APK que eu vou estar deixando para vocês, na sua última versão vai ter tudo.